los amigos que conoces, tanto los héroes como los villanos, vivían juntos en armonía. Pero con el paso del tiempo surgió el olvido y el mundo se sumió en la oscuridad. Hasta que llegas tú. Tú tienes el poder de volver a hacerlo especial. Con tu ayuda, este mundo de ensueño puede volver a ser de nuevo mágico. En este lugar, ningún problema debe hacerte sufrir. Desearás que se congele el tiempo. Todos pueden ser tus amigos. Y podrás ponerle sabor a la vida. Un lugar donde te sentirás como en casa. En este lugar, cada día es una nueva aventura. Esto es Dreamlight Valley. E aí, galerinha, quem fala aqui é o Kotaro Reito, eu quero fazer um vídeo pra vocês. Tudo belezinha? Resolvi trazer esse jogo, que é um novo jogo que acabou de lançar da Disney. Que a gente vai na Disneylândia, né? Eu cheguei a trazer um jogo desse estilo. Então, resolvi trazer esse novo. Que tá em espanhol, não tem PTBR, mas é isso aí. Em Full HD, vou deixar tudo em alto e vamos lá. A gente pode online e pode solo. Eu vou preferir ir solo. Beleza, vamos personalizar no nosso avatar. Tá, vamos ver o que a gente tem aqui. Bonita, hein? Bonita. Tá bem Cinderela, hein? Deixa eu ver aqui. Ó, essa aqui da hora, hein? Bonita também. Gostei. Opa. Opa. Bacana. Tá, eu vou pegar essa aqui que eu achei bem da hora. Deixa eu ver. Essa aqui também gostei dessa aqui, do estilo dessa. São todas adultas, né? Tá, esse aqui também tem o masculino também, né? Mas eu vou pegar o feminino. Vou pegar tu, achei legal esse estilo. Tá, a gente pode mexer no olho. Tem estilo das sobrancelhas, né? Ah. Tá, quero que fique mais natural possível. Esse aqui tá legal. Tá, sombra do olho. Vai deixar a rosa mesmo. Ah, esse aqui é pra fazer tipo arco-íris, né? Que massa! Um sombreamento, né? Pode ser, tá ótimo. Tá, opacidade do olho. Tá. Sombras do olho. Beleza? Sobrancelhas. Estilos de sobrancelha que tem aqui.
Essa tá bonita. Tem vários estilos, né? Mas eu gostei dessa aqui. Achei que ficou da hora. Nariz. Fazer narigão. Tá beleza. Boca. Mais fechadinha, mais certinha. Pode ser essa aqui, tá bom. Tá de boa. Seria o batom? É. Bacana, gostei. Precisa nem mexer. Tá, aqui tem opacidade. Ah, é o estilo de brilho, né? Ah, com brilho, com sombra. Olha, esse aí ficou da hora, hein? Todo neutro. Ah, vou deixar esse aí com brilho, tá ótimo. Ficou diferente. É, tá diferente. Tá aqui quem mais a gente tem? Mandíbula. Que é o queixo, né? Queixo mais redondinho. Deixa eu ver se tem mais estilo. É, esse aqui tá mais estilo anime, né? Ficou bem esticado. Pode ser esse mesmo. Ah, esse aqui seria o brilho, né? Não, tá bom, sim. Tá, esse aqui. Ah, são sardas. Não vai ficar muito. Tá, penteado. Cabelo comprido ficou bacana também, hein? Ó. Ó, esse aqui ficou diferente também, hein? Tá, então ali seria... O que eu escolhi ali seria mais a cor de pele e seria o... Seria o... Tipo físico, né? Porque aqui a gente pode colocar vários estilos de cabelo, né? Ah, tem muito estilo. E tem carequinha também. Pode ser esse aí, tá ótimo. Tipo de físico. Ah, cor de pele também. Não, deixa assim mesmo, tá ótimo. Não. É, forma do corpo. Ah, aqui mexe também. Assim tá bacana. Não, muito musculosa, né? Tem a magrinha. Deixa esse primeiro mesmo, tá bom. Tá ótimo. Pintura facial. Ah, temos pinta. Tem uma tatu. Temos gatinho. Tem uma máscara. Fica de boa. Tá, deixa eu só voltar o negócio aqui da maquê, que saiu, né? A maquê saiu ali, não era pra ter saído. E era um verdinho, né? Beleza. E os lábios, né? Eu tinha mexido ali. Beleza, tá ótimo. Tem barba, mas esse seria pro masculino, né?
Pronto, beleza. Escrever leme. Que lume. Tá bom, tá ótimo. Nuestra historia empieza con un final. Cuando decides que ha llegado el momento de abandonar la ciudad. En busca de una pausa de las responsabilidades diarias, llegas a un sitio familiar. Un paseo rápido por un camino cercano te lleva hasta un lugar donde durante tu infancia descubriste que la vida era más sencilla. Y con una pizca de imaginación, todos tus sueños se hacían realidad. Encuentras el lugar ideal para descansar y recuerdas todos los sueños que dejaste atrás. Y el sueño te vence. Um pouco tarde, sabes? Temos respostas aqui também. Thank you.
Mover, interagir. Bom, então nosso objetivo é recuperar esse reino aqui, esse Trevalen, desse inimigo aí, desse inimigo que colocou essas raízes, essas coisas aqui. Tá, muito bem, Merlin. Eu cortei algum texto ali, porque realmente só se vocês quiserem ler. Tá, a gente move. Tá, o que mais a gente tem? A gente tem mochila. Dente de leão. Ah, dá pra vender também. Opa. Temos uma estrelinha ali. Deve ser o nível, né? Nosso nível. E tem uma nuvenzinha. Não sei o que é. Deve ser a magia. Provavelmente. Beleza. Entrar na casa. Missão. Ah, temos um mapa. Ué, parece muito grande não, né? Mas... que isso? Ah, esse aqui é pro multiplayer, né? Ah, pra tirar foto. Ei, bora tirar foto? Aê! Tem as poses. Tá, onde é que eu tiro aqui? Ah, tem os gestos também. Tem moldura. Legal. Muito bem. Ah, que é isso aqui? Isso é pra comprar, hein? Vai ter pesca, cozinha. Amizade, aldeia, extração. Ele vai ter uma pegada então de RPG, pelo que parece, hein? Tem criaturas. Ele vai ter bastante coisa. Ah, tem conjuntos também de roupa. Nossa missão. Ah, nós ganhamos recompensas também, hein? E temos aqui ajustes, unidos. Beleza. Ela corre? Eu quero ver se ela corre. Não. Então vamos pro nosso objetivo. Não dá pra passar aqui. O gráfico tá muito, muito bonito. Mas tem aquele detalhe, né, galera? Como acabou de lançar esse jogo. Não tá muito 100% otimizado não, tá? Então pode haver uns gargalos, umas travadinhas aí, umas quedas de quadro que o jogo lançou agora. Só querendo saber o caminho pra onde que a gente vai. Tá, ali tá fechado. Aqui tá fechado. Estás aqui! Bem, não queda muito tempo. Então vamos embora. Me quito o sombrero por ti. Que preferiria não hacerlo. Tá. Nós tinha missão aqui. Tentar entrar na casa, mas tá. Ué? Lembrando aí que não consegui ler os textos para o vídeo, tá, galerinha? Pra ler.
Muito bem. Beleza. Então eu tenho magia para eliminar esses espinhos aqui, né? O que é isso? Recordação. Tá, beleza. O que mais? Podemos armazenar. É, então se é pra gente armazenar, sinal que a gente vai ter um limite de peso, né? Quer dizer, limite de peso não, um limite de mochila, né? Beleza. Temos trabalho que fazer. Vambora. Aqui estás. Realmente o que faltou nesse jogo seria uma tradução em PTBR. Ficaria muito massa. Ou uma dublagem, né? Ferramentas reais. Ok, diário de missão. Tá, a gente vai ter que buscar essas ferramentas reais aí. Real, né? Tá, encontrar Merlin que espera um castelo do sono. Sonhos, sonhos, sonhos. Beleza. Ei. Ah, eu posso dar um regalo. Dar um regalo é dar alguma coisa, tá, galerinha? Moedas, esse é bom. Não, você eu já te dei. Tem que ser o outro. Tá, pelo que eu vi, esse jogo a gente vai... Eu me expliquei ali, a gente vai construir outra casa, a gente vai craftar. É, eu não sei se vai ter armadura, eu acredito que não. Acredito que não. Não sei, né? O jogo da Disney
É muito fantasioso, então pode ser que a gente faça isso também. Beleza? Dá uma limpa aqui. Pegar todos os recursos possíveis, né? Tem uns aqui que não dá pra eliminar, né? Eu acredito que a gente vai ter outros tipos de magia. Tô morrendo? O que que tá pegando? Eu gastei muita magia, isso? Tô gastando tudo pra poder... Tá, podemos comer algo e voltar pra casa. Ah, tá. Então essa nuvenzinha ali é o meu... É o meu vigor, né? Seria o meu vigor. Tá, esse aqui não posso comer. Que isso? Caramelo verde? Vai encher na barrinha. Tá, o que, que é isso? Bolsa de moedas. Né? Campinha. Flores selvagens azuis. Não dá pra comer não, né? Beleza, vamos encher nosso vigor. Beleza. Vigor completo. Tá, então vai ser aquele esquema aí também. Eu já trouxe um jogo assim nesse estilo. Que a gente... Pode usar ferramentas e ela vai consumindo vigor, né? Então não é infinito. Consome vigor e a gente tem que recuperar. Ou na casa, ao dormir ou descansar. Ou simplesmente comer algo aqui para recuperar as energias. Eu tô pegando essas saco de plantas aqui. Provavelmente é pra gente... Pra gente fazer uma horta, né? Bem provável que tenha isso. Pega todos os recursos possíveis. Ah, meu amiguinho, não posso te dar nada agora não, porque agora nós estamos meio fodido, hein? Estamos sem nada. Isso, plantar aí, isso aí, ó. Vamos plantar que é lucro pra nós, hein? Se vocês não perceberam, parece que ficou de noite, né? Então vai ter mudança de tempo. Só não sei se isso interfere em questão de missão. Beleza. Só tem um caminho ali. Beleza. Tá, eu tenho um castelo dos sonhos ali. Sonhos ali? Um regador. Pegamos um regador. Tá, vamos à interação aqui. Já tá aguada. Ah, já encheu aí. Vamos guardar sementes, carvão, bolsa de roupa,
tá, vou de... eu só quero... Eu vou deixar só alimentos pra mim. Ah, já tá cheio meu armazém. Tá, vamos... Vou dar uma andada aqui. É, esse jogo também vai ter missões secundárias, né? Como num outro que eu cheguei a trazer. Tava bem mal otimizado, pra falar a verdade. Tem a mesma pegada que o outro, só que esse aqui... Vamos ver, né? Se eles lançarem um update melhorzinho. Olá. E aí, tio Patinhas? A vida não é só dinheiro, né, meu jovem? Ah, a gente pode movimentar aqui também. Legal. Ok, ok. Tá, então a gente vai ter que pegar moedas pra ele. Uma missão secundária aí pra poder abrir a tenda dele, a loja dele. Meu tio Patinhas. Dá vontade de explorar tudo, galerinha. Beleza. Uma pá. Tá, peraí. Bora. A pá também elimina? Pera aí. Não, a pá não elimina. Só cava mesmo. Recurso. É... Realmente dá muita vontade de explorar tudo, mas o tempo é muito curto. Pra explorar tudo, né, galerinha? Eu vou fazer o máximo possível que dá pra fazer aqui, hein? Passar pra vocês. Tenho que lembrar dos comandos aqui. Ah, beleza. Pegamos recurso pra... Pra construir, hein? Alguma coisa aqui? Beleza. Opa. Com certeza essas partes dessas pedras aqui a gente vai ter uma picareta, né, pra poder... Olha lá, vai ter uma picareta mesmo, vai ter uma picareta pra gente quebrar essas pedras. Pegamos? Pegamos. Beleza, pegamos roupa. Vamos dar mais uma explorada aqui.
Tá, deixa eu ver a missão que ele tá pedindo. Ele tá pedindo encontros. Precisamos. Me alegro em ver você também. Gracias, colega. Ok. Vamos dar um Mickey aí. Limpar tua casita. Fazer uma recordação. Dá pra interagir? Tá, eu achei que ia recuperar o vigor, mas não. Acho que só recupera na minha casa mesmo. Isso é bom, hein? Preparar comida é bom, hein? Hasta luego. Beleza. É, ele nos disse aí que a gente vai ter receitas no pelo mapa fora. Olá, colega. Não, eu não quero. Gracias, colega. Tá, deixa eu. Eu quero recolher isso aqui. Beleza, mais uma recordação. Ciência química, hein? Beleza. Tá, então a gente já pode. Será que a gente já tem alguma receita? Tá, aqui que a gente tem. Milho, framboesa, maçã. Tá, ele vai gastar os recursos ali, mais o carvão, né? Tá, não tem nenhum ingrediente. Tem que eleger uma receita. Tá, então não posso preparar nenhum, porque não tem receita nenhuma ainda. Então deve ao meu recurso. Acho que é só, né? Peraí. Dá pra usar? Dá pra usar. É pra descansar, né? Tá. Aqui dá pra usar, não? Não. Tá, então a gente só pode descansar na nossa casita. Beleza, vamos lá. Beleza. É só entrar e já. Já recarregou, pegou? Bem de boa. Vamos lá. Continuar explorando aqui. Tá, vamos no mapa aqui. Tem mais o que aqui? Receita? Deve ser receita, né?
É, mas aqui por enquanto não dá pra entrar. Cadê a papá? Tá, por enquanto a gente não pode ir aqui. Tá, deixa eu ver aqui. Tá, eu vou precisar de mais magia para poder tirar esses espinhos aqui, para poder liberar o castelo dos sonhos. Vamos lá, Merlin. Vem comigo, temos trabalho que fazer. Então vamos. Mesmo lo habría hecho mejor. Ok, tá, atividades nevales, temos que conseguir 400. Tá, beleza. Eu só não entendi por que eu só consigo eliminar à noite. Eliminar os espinhos. Tá, esse aqui é o menu de progresso, né? O que a gente fez. Tá. Tá. Cada coisa que a gente vai progredindo aqui, a gente vai recolher e juntar ali. Tá. Aqui precisa... Não, precisa bastante, hein? Precisa de 100. É, tem muita coisa pra fazer, galerinha. Ué, esse aqui eu tinha feito um aqui, ó. Ah, tem que alimentar cada um com alguma coisa diferente. Monstros diferentes, né? Bichos diferentes. Beleza. Tá, então cada coisa que a gente fazer, tudo que a gente fazer aqui, a gente vai ter um certo tipo de progresso. E podemos ganhar aquelas estrelinhas ali. Tá, deixa eu ver aqui o negócio de missões aqui. Tá. Consegui as ferramentas reais. Tá, agora encontrar uma vara de pescar. De todo jeito vou ter que... Vou ter que eliminar bastante coisa aqui para poder achar essa vara de pescar, né? Beleza. Ih, tô cheio. Tá, deixa eu ver aqui. O que que a gente tem? Beleza, rosquinha. Olha, encheu uma barrinha dourada, hein? Tá, esse aqui. Uma mochila. Beleza. Suéter.
Uma dispensa. Que mais? Armário. Ah, o armário. Olha, a gente vai ter pet também, hein? Pode ter boné. Olha, tem... capuz negro. Óculos. Pingentes, colares. É, vai ter muita coisa, galerinha. Camiseta, bermuda. Reverso. Ah, tá bacana com essa. Luva. Mochila. Podem ficar descalça, podem ficar com tênis. Vai ter vestidos. E dá pra personalizar novamente. Tá, então se a gente não gostar do estilo, a gente pode personalizar novamente. Tá, pera aí. Quero ver esse aqui. Ah, esse aqui é a casa, né? Ah, pra colocar dentro da casa. Beleza. Beleza. Sapatos amarelos. Realmente, a gente tem que explorar, tá? Beleza. Temos aí nossa picareta. Tá tendo tanta coisa aqui, galera, que fica até difícil dar uma explorada, porque realmente é muita coisa que tem no cenário. É um jogo aí que vai exigir tempo também. Mas tá bem gostoso, viu? Sinceramente, tô achando bem, bem da hora. Realmente, o que faltou mesmo é as legendas, né, em PTBR. Ou uma dublagemzinha, né? Mas eles não gostam de olhar para o Brasil, né? De jeito, maneira, né? Isso aqui dá bastante recurso, hein? Beleza, beleza. Tá, eu tenho que achar a vara de pesca. Então, deixa eu ver aqui. Preciso de 1000. Lanice, quantos que eu tenho, hein? Bem alimentado, aumenta a velocidade de movimento. Ah, por isso que ela tá andando mais rápido. Mochila tá cheia. Tem coisas ali. Eu sei que vai ter bastante personagens da... Vamos fazer uma recordação. Beleza. O que é isso? O que é essa planta? Não posso eliminar isso aqui não? Ah, tem que ter alguma coisa, hein? É pra interagir. Tá, deixa eu ver o que nós temos aqui. São receitas. Livro de receita. Beleza.
Tá, então a gente pega esses livros de receita. Usa eles pra liberar. Maçã. Beleza. Tá, vamos rodando pra ver se a gente acha. Ei, amiguinho. Ô, amiguinho, volta aqui. Vai, cadê tu? Oi. Cadê tu, amiguinho? Acho que tá querendo me seguir. Aqui não passa. Ah, esse aqui dá pra pegar também. É, ali vai precisar de vara de pesca. Receita de fabricação. Ah, isso é pra fazer... fazer material, hein? Fragmentos. E fabricar móveis também, hein? É, realmente a gente vai poder craftar muita coisa. É muito recurso. Ah, a gente vai poder fazer muro? Cercas. Tá, então essa aqui é uma bancada de... pra fabricar. Móveis, né? Ei! Só faltou a gente poder dar um abraço neles também, né? Agora no... Beleza, mas eu tô procurando essa vara de pesca, né? Tá, deixa eu utilizar aqui. Uma calça. Não, tá fazendo calor. Tá, a gente pode deixar. É bem diferente, hein? Outra bancada de trabalho. O que mais dá pra interagir aqui? Cozinha. Geladeira. Opa, peraí. Já pegamos a receita, né? Mais um óculos. Outra receita. E meio... ah, peraí, deixa eu ver uma coisa aqui. Tá, eu acho que isso aqui é só para interagir com outro player, né? Tá, vamos ver o que a gente pode fazer aqui. Beleza. Não tem nenhum? Não, não tem. Peraí. Tá, a gente clica na receita, automaticamente já vai isso, tudo que precisa. Beleza. Beleza. Beleza.
Mas eu vou interagir aqui. Mais nada. Nada. Bora. Tá, esse aqui. Os personagens vão aparecer em certos de horário, né? Vamos pôr essa vara de pesca aqui, que só sei que tá faltando, hein? Beleza. Pegou. Mesa. Tá, a gente pegou o rango. Beleza. É, móvel a gente pegou bastante, hein? Beleza. É, essa vara de pesca tá bem escondida. Tá, deixa eu dar uma visualada por aqui, ver se eu acho alguma coisa. Que é para recolher aqui? Não posso. Não tira, dá para pegar não? Tá fechado. É, tô sem ideia pra saber onde é que tá essa vara de pesca, hein? Que isso, vou entrar. Mais texto. Beleza. Mais um texto. Tá, vou ter que dispensar alguma coisa aqui. Pega. Mais um óculos. Pega, pega. Mas não quer pegar não, por quê? Meu amigo, onde é que tá essa vara de pesca, meu amigo?
Tem alguns lugares que dá pra passar e outros não. É pateta, você podia dar uma dica onde é que tá, hein? Beleza. Se fosse aí não dá pra mexer. Opa! Vou ter que tirar alguma coisa aqui, hein? Beleza. Tá aí, tá pedindo pra me dar pra ele, mas eu preciso, né? Ai, não é o meu. Olá, colega. Leva. Beleza. Tá, então a missão secundária aí foi essencial pra gente pegar a vara de pescar. Então, faça secundárias. Beleza, vamos... Ah, tá. Beleza, entendi. Calma aí que eu tô na manete. E pegou, não pegou? Tem algum segredo? Ah, deixa eu ver. Ah, tem. Ué, não era no círculo? Então eu vou pegar macete. Difícil, hein? Ah, tem que ser perfeito, galerinha. Tem que ser muito perfeito. Beleza. Tá, pegamos todas as varas de pescar. Agora. Vamos voltar lá no Merlin. Você tá aí, né, tipo assim. Que tengas um bom dia. Gracias de coração. Olá. Não, eu queria só eliminar. Hasta la próxima, chaito. Só eliminar essa aqui. Pera aí, deixa eu só recolher. O que que tá pra recolher aqui? Beleza.
Beleza. Comprido. Cozinha. E amizade. Extração. Beleza. Vem comigo. Temos trabalho que fazer. Oh. Olha, até tem chuva. Que massa, hein? Isso eu já tô fazendo, né? É recolher tudo no poço ali. As coisas que estão pedindo. Beleza. Completar tarefas. Tem 2.000 pra completar. Bom, galera, eu acho que. Acho que deu pra entregar esse jogo. Tem muita coisa. É, realmente a gente vai ter que gastar um tempo para poder craftar, fazer recursos. É, eu tinha balinha aqui. E cumpri as tarefas, algumas tarefas, vim aqui no poço resgatar. E claro, completando as missões secundárias, a gente vai achando muita coisa. Tem muita coisa para fazer, muito recurso. É... e tem as secundárias também que dá pra gente fazer. A gente vai poder plantar, vai poder melhorar nossa casa, aumentar a casa também, né? Craftar as coisas, fora os estilos de roupa. Então, beleza. E claro, também poder aumentar nessa casita. Não posso transferir. E curtir o jogo, né? Porque o jogo é bem da hora. É, tá aí pra todas as idades aí. Então, se vocês gostaram, não esqueçam de comentar. Não esqueçam de dar likezinho. Que isso ajudou muito, galerinha. E se você não é inscrito, se inscreve aí no canal. E é isso aí, galerinha. Kotaro Hitokiri, signing aqui. Falou, até mais. E sayonara.